Chega mais, pessoal. Seja bem-vindo a mais um episódio do podcast. Estamos no 34º episódio, hein, Doni? Opa! Só vai, hein, cara? Só vai. Que pessoal, bênção. Boa noite a todos aí. Mais uma vez estamos aqui reunidos para o meu, para o seu, para o nosso. Chega mais podcast. É nóis. Galera, boa noite. Seja bem-vindo aí. Ó, já vou pedir aquele favor para vocês compartilhar o link aí. Se você está aqui pela primeira vez, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar um like, comentário. Hoje vai ser da hora demais. Bate-papo, música boa. E muita história. Fica ligado que o nosso convidado já está aqui. Eu quero apresentar o Maurício. Maurício, muito obrigado pela sua presença, viu? Prazer é todo meu. Parabenizar vocês por esse podcast, né? O pessoal aí do apoio, bacana. Boa estrutura. Meus parabéns aí, viu? Um prazer poder participar. Oh, valeu, mas a gente que agradece. Doni, nós somos lisonjeados com a sua presença. Com certeza. Olha, é um privilégio para nós aqui. Privilégio, privilégio. Obrigado. E nossos patrocinadores? Vamos falar um pouquinho deles? Nosso patrocinador, Casa da Limpeza, meu pessoal. Aí, ó. Casa da Limpeza. Telefone 3884-5232. Faça seu orçamento. Casa, comércio, indústria. Tem dos melhores produtos. Melhor qualidade possível. Chega mais. É isso aí. E a WL Consultoria? WL Consultoria. Vamos lá. Tá lá, ó. Nosso amigo Wagner. Tudo para o seu, para a sua frota. Se você tiver problema com o seu pessoal, seu motorista, controle com a sua frota, acontecendo alguns acidentes, ó, meu, chame o Wagner Consultoria. WL Consultoria. Resolve tudo. Tem a solução, tem a solução. Tem a solução. Casa de boias e coletes também tem boias e coletes. A solução para a sua piscina. Beleza. Maurício, mais uma vez, obrigado. Viu? Puxa, imagina, mano. A gente fala de música, música leva harmonia, né? A sintonia. Sim. Fala um pouquinho como foi esse encontro do Maurício com a música. Como começou? Bom, começou bem cedo, rapaz. Eu sou neto do Marcelino Pietrobon, que é o maestro Marcelino. Maestro, a escola maestro, era meu avô, legal, materno. Cara. Poxa, tá no ele sangue. Ele era maestro da banda. Tá no sangue. E eu tive o prazer de vivenciar com ele até meus 15 anos, eu acho, mais ou menos. Até mais, até uns 20 anos. E eu tive oportunidade de ter aula com ele também. Não durou muito, porque ele era bem rígido. Era aquela coisa... Para a gente aprender música naquela época, a gente tinha que passar o bona, passar as lições, né, certas. Não era, a gente não chegava, pegava assim, abria internet hoje em dia e já via todos os acordes. Não, você tinha que ter até a lição tal do bona, você tinha que ler solfejo rítmico, aprender a ler a partitura. É aí que você pegava o instrumento. Ah, e eu, como sou grandão, ele falou assim, não, você vai tocar tuba. Aquele instrumento. Eu falei, nossa, eu queria tocar trompete, cara. Aí caramba, ele me deu a tuba para tocar. Eu falei, pô, mas tá bom. Daí eu falei, pô, é muito grande. Ele me deu um bombardino. O bombardino é uma tuba menor, né? Aquele... Isso, isso. Aí eu fiquei treinando, aquele negócio, lendo a partitura ali e tal. Até que eu cheguei no trompete. E ele falou, leva o trompete, agora eu comecei a treinar. Aí um certo dia, já passou um mês mais ou menos, eu cheguei lá e falei, ó, vou que eu tirei, ó. Pá, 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 rá, rá, rá. Pá, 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 pá. Ele falou, pode parar. Chega. Se for para você tocar isso aí, tá brincando. Vai tocar na sua casa. Só pode levar o trompete, treina lá. Puta vida, e por sorte, coincidência, meus pais também sempre foram amantes da música. Ah, legal. O Quirão, o seu Deuclides, né? Saudoso, meu pai, minha mãe, Dona Luzia, que era filha do Marcelino. O meu pai sempre tocou violão, sempre gostou e sempre me incentivou. Ele trabalhou na Rodia, foi aposentado da Rodia. Mas sempre tocou violão, então eu me lembro desde pequeno que ele sempre tocava e me ensinou os primeiros acordes, o dó maior, o sol com sétima e tal. E eu gostei. E aí, quando eu tinha uns 9, 10 anos, eles colocaram eu para aprender no Conservatório Carlos Gomes com o professor Milton Nunes. Caramba. E eu tive a oportunidade de fazer aula com ele, aprender tocar por música, mas era tudo rígido, a maneira de pegar o violão, a posição, a postura, né? E eu queria tocar rock, né? Eu gostava de tocar MPB, tocar músicas populares e tal. E eu fui tentando conciliar isso, mas ali eu estudei uns 3-4 anos. E daí, quando eu tinha 15 anos, eu trabalhava, comecei a trabalhar com 15 anos no banco, no Bradesco. Minha mãe queria que eu trabalhasse, naquela época não era que nem hoje. Com 15 anos, tive que trabalhar no banco e tal, fui trabalhar no Bradesco. Só que eu trabalhei 8 meses, eu não me dei muito bem, porque não era aquilo que eu queria. O negócio era música. E aí eu
reincidiram o meu contrato com o dinheiro que eu recebi e eu comprei a primeira guitarra. Ah, uma Super Sonic da Janine, de um amigo do meu pai, vermelha e tal. Puxa, eu lembro dela. Eu, depois eu vendi para o próprio Zezinho Rossi, que era o nome dele, e eu vendi de volta para ele. Eu nunca mais ouvi essa guitarra, tenho uma saudade. Eu lembro até do cheiro dela, rapaz. Caramba, era uma coisa impressionante. Caramba. Devia ter ficado aí, com ela. É, e aí eu montei um grupo chamado Nosso Som. E éramos eu, o Silvio no violão, não tinha contrabaixo ainda, eu na guitarra. Eu tinha tem uma história interessante. Eu não tinha cubo, né? Porque eu ligava num aparelho de som 3 em 1 da casa do meu pai e estourava todos os falantes, porque a guitarra é diferente, né? Aí eu falei, preciso de um cubo. E eu, na época, eu tinha uma mobilete. Max Motovia, era uma motinha, cinquentinha, cara. Eu desse tamanho, você manda uma cinquentinha, cara. Você conhece. Então, aí o que acontece? Eu peguei e ela tava meio... Já tava meio enjoada dela. Eu peguei e falei, pô, tinha um cara que tinha um amplificador True Reverber da Janine, valvulado. Meu Deus, falou, valvulado ainda? Ele falou, vamos fazer um rolo. Peguei, dei a mobilete e troco do amplificador. Na hora. E aí eu pude ter o True Reverb. Aí eu tinha, eu já tava com a guitarra e com o amplificador, né? Tava melhorando. E o primeiro evento que a gente fez foi no Porfírio. E meu pai, ele dava uma força, ele pegou, não tinha bateria. Tinha o Adeilton, que era um cara que gostava de bateria, mas ele não tinha bateria. Então, o meu pai nos pegou umas peças da fanfarra do Porfírio, e o meu pai fez os suportes e montou uma bateria improvisada para a gente poder tocar. Nosso Som escrito embaixo. E a gente foi e tocou numa festa que teve do Porfírio. Foi tipo assim, a estreia nossa e tal. Foi bem bacana. Tocamos algumas músicas. Eu toquei Ticket to Ride, dos Beatles e tal. Foi bem legal. E aí, rapaz, eu já estava trabalhando no Bamerindos naquela época. O Bamerindos. E eu, com 16 anos, eu tive a oportunidade de ir para o Bamerindos. Eu era de menor, olha que loucura. Para Curitiba, para tocar, para ser animador de um encontro bamerindiano de esportes. E eu fiz uma versão de uma música, Fagulhas, Pontas de Agulhas. Eu fiz uma versão dessa música para o evento. E aí o gerente lá gostou e falou, não, você vai junto com a gente. E levou. Eu fiquei 15 dias em Curitiba, num novo hotel, num lugar bem bacana, próprio para esse evento. Poxa. Fiz umas dublagens, fiz o pessoal cantar e tal. Caramba, e ali que eu falei, puxa, é isso que eu quero. Cara, é isso que eu quero para minha vida, né? Só que para convencer minha mãe e meu pai, que era isso. Então era difícil. Aí eu voltei e falei, vou ter que montar uma banda. Eu já tinha guitarra, amplificador. Tinha uns amigos, o Arley, tocava bateria, e o Carlos, do contrabaixo. O Carlos é irmão do Paulinho, do Som, que veio aqui fazer um podcast com vocês. Ah, tá. O Paulinho. Paulinho Ventura. E o Carlos Alberto Honório. E aí depois a gente, inclusive, servimos quartel junto e tal. E o Arley e o Carlão, eles eram canhoteiros, cara. Então ele invertia a corda, tocava do lado contrário, e o baterista também tocava ao contrário. E eles, o Arley, ele não tinha conhecimento. Nós compramos uma bateria do Seu Maidana, uma bateria... Acho que era Saema na época, eu não lembro direito a marca. Eu lembro que ela era vermelha. E eu, toda vez que eu descia para trabalhar no banco, na hora do almoço, era 1h30, 1 hora eu almoçava e 1/2 hora eu passava uns toques para o Arley. Só que ele era canhoteiro, então era do lado contrário. Então era caramba, bem... cara. E aí a gente conseguiu montar a banda Beco, porque nós ensaiávamos na casa do Arley, que era que nem um beco. E aí ficou a banda Beco. Isso aí foi por volta de 83, 84. Rapaz. E aí nós tocamos na casa do Carlos, do Paulinho. O Paulinho era pequenininho. Tocamos num Réveillon. Puxa. E inauguramos a banda Beco. E mais para frente tocamos no casamento da minha irmã, que foi em Betel, naquele clube que tem em Betel. E aí foi... Nossa, o que acontece? Foi o auge, hein? Aí, dali para frente, nós começamos a fazer o quê? Vamos pegar o paulinense. O Arley Ferreira de Camargo. Não sei se vocês conhecem o Arley. Eu acho que eu conheço por Arley, eu acho. O Arley, ele trabalha com imobiliário, essas coisas. Ele é um grande amigo. E ele tinha um tino de ser tipo publicitário. Ele ia atrás das publicidades. Vocês estão fazendo propaganda aí. Ele ia nas lojas. Só que naquela época que você faz o cartaz, eu coloco o nome da sua loja embaixo. Isso. Então, imprimia na rua da imprensa ali. Eles faziam os cartazes. E aí nós começamos a fazer som... No paulinense, né? Então era
baile do chapéu, baile do óculos escuro, baile dos anos 60. Nos anos 60 eu entrei de lambreta, caramba, e aquelas coisas, cabelo. Só dava banda beco. Só dava banda beco. E assim, era uma coisa. Virou sucesso na cidade, a banda beco. Era, só tinha aquilo, né, cara? Não tinha outro. Não tinha outro entretenimento, ou, né? Hã? Foi uma das primeiras em Paulínia? Assim, sim, que... tinha o Tarântulas. Antes... Tarântula, me lembro. Depois eu vou chegar no meu podcast, porque eu conversei com vários músicos antigos e eu descobri que tinha várias bandas antes. Tinha o Grupo Tropical, e você não o Emissão 7. A bateria do Banda Beco era do Emissão 7, eu sabia, mas... Agora, depois, você fiquei foi... mais confirmado e, os integrantes. Hora, eu tenho conversado com os integrantes. Então... tinha o Emissão 7, a Banda Tropical, depois veio a Banda Tarântulas, que era mais de samba. A Tarântulas já era mais da nossa época. Então, nós tocávamos no Paulinense e a Tarântulas tocava no Unidão. E depois, às vezes, a gente trocava. Unidão. Tocava no Unidão a Banda Beco e eles tocavam no Paulinense. Era uma coisa bem bacana. Cara, que da hora. E era legal, rapaz. Eu lembro assim que nós tocávamos e a hora que acabava, nós descíamos do lado do Paulinense, com o seu Milton, que era o tipo que cuidava, né? E ele ia com uma urna, assim. Aí ele abria, jogava todos os ingressos ali, as entradas, né? É. Aí a gente conferia e via quanto a gente recebia. Poxa, cara, era gostoso. Era gostoso. É, não era muito, mas era legal. Ah, mas era compensador. Era gostoso. Mas fazíamos mais por prazer mesmo. E daí chegou a época de servir exército. Bem na minha época, Paulina estava... colocando o pessoal para servir, e eu fui servir. Caramba! Na escola de cadetes. Que é lá... Na escola de cadetes, você viu? Na SpaceX? Sim, na SpaceX. Eu também servi lá também. Você serviu lá? Servi lá. Então, eu fui o último ano, cara. O último ano meu foi o último ano que pegou. Depois daí, só pegava Campinas, então, cara. Eu fui um ano antes do que assassinaram o coronel lá. Você lembra dessa história? Hoje, você lembra a história? O soldado Senna quem matou ele. É isso? Olha, o soldado Senna que matou ele. E eu servi um ano antes. E hoje em dia eu toco no Círculo Militar. Eu toco no bar do Círculo. Eu passo lá, me dá uma saudade, poxa, rapaz. Hora, aqueles cara. Campos verdes, assim, puta que delícia. Do lado do PL, tocava... ali. Olha, eu tocava. Então, lá no Exército, o Carlos foi tocar comigo, foi servir comigo. Então a gente já. Metade da banda estava comigo. E tinha um outro cara que chamava Arley, um soldado também chamado Arley, que começou a tocar bateria com a gente lá. E lá no quartel a gente formou um grupo, cara. Olha só. E nós tocávamos, tipo, Dia das Mães, poxa, que da Dia hora. Da Dependência e tal. Tinha a banda e do... tinha a banda do Exército. Eu toquei caixa na banda. Toquei com o sargento, ixi, o sargento Vicente, tinha que vários da sargentos. Da hora, velho. Pessoal, é. E cara, foi, hora, foi, foi bem legal, gostoso. E eu não queria, viu? Eu não queria servir, não. Também fiz não. De tudo para sair, mas não teve jeito. E agora uma coisa que é tão saudoso para mim, tão gostoso de lembrar, tantas amizades que eu fiz. Eu tenho um grupo no WhatsApp do pessoal. Exército, cara. É, do SpaceX. Que da hora, velho. Eu converso com eles direto e tal. Então, né, isso aí é uma coisa bem... bem marcante, fica marcado, marcante, né? Fica marcado, né? Fica marcado. Então, e aí... Bem... Aí, saindo do exército, né, eu voltei para o banco. Tinha um sargento Borges, ele queria que eu ficasse. O terceiro sargento queria que eu ficasse no quartel. Ele veio até o banco, falou, não, fica com nós lá, é Miller, né? Uhum. É Maurício Miller. Fica, Miller, fica com a gente. Não, sargento, obrigado, agradeço, mas eu vou ficar aqui. Já cumpri meu Aí, tempo. Voltei para o banco. Aí, uns dois anos, eu saí do banco e entrei na prefeitura. E, nessa época, sempre tocando. Aí, eu comecei a tocar com a banda Beco ainda estava nativa ainda. Mas já não era tanto. Fazíamos eventos, né? Tinha uma festa do vinho. Nessa época começou a ter em Paulínia as gincanas de férias. Meu Deus, eu lembro disso. Ficar todo, pega para rapaz. Ai, Deus do céu. Tinha várias equipes. Surfista, do Atibaia, eu participava, mas tocando. Então, nós tocávamos nos eventos, festa do vinho, nós fizemos um forroque. Foi a banda Beco e o Trio Virgulino. Tivemos a oportunidade de conversar. Uma outra banda chamada Sol Laranja, de Americana. Então, tivemos a oportunidade de fazer. E depois veio um show de rock pesado, que veio a banda Vírus, Abutres e tal. E nós estávamos lá. Aí, nessa mesma época, eu comecei a tocar com o pessoal de Cosmópolis. Porque eu estudei em Cosmópolis. Mas, na verdade, eu ia para estudar, mas eu... Só ia tocar, cara. Era escola de comércio, eu estudei um ano, mas o meu negócio era fazer era som. Música, e eu conheci os músicos da cidade, formei um grupo chamado No Avesso, na época, que
tocávamos em vários eventos, fizemos Raul Seixas tributo para o Raul e tal, que era o Álvaro Patinho, o Mamo Floyd, que é baterista até hoje, toca ainda, o Carlos no contrabaixo, tinha o Escova. E aí nós formamos essa banda, íamos para várias cidades, Leme, Tambaú, essa área aqui de Cosmópolis, Arthur Nogueira, entendeu? Conchal. Aí começou a pegar a estrada. Com essa banda. Mas aí, rapaz, eu vi que a coisa começou a ficar meio complicada com banda. Eu comecei a tocar em Campinas. Eu comecei a namorar uma menina e ela tinha um irmão. Durou pouco. Aí ela tinha uma irmã que tinha um bar em Campinas, chamado Olhar 43. Ela abriu o bar. Eu participei dessa inauguração e comecei a tocar direto lá, eu e o Carlos. E som direto ali, quinta, sexta, sábado, Olhar 43. E tocando ali, começamos a pegar outros bares. Então tinha o Candeeiro, tinha o Caicó, tinha... todos aqueles bares ali do Cambuí, da área do Cambuí. Nossa, em Campinas. Que bom, hein? E aí começamos a tocar lá. Aí nessa época eu saí do banco e entrei na prefeitura. Comecei a trabalhar no almoxerifado. O bar fechou, esse bar Olhar 43, mas eu continuei com os contatos e continuei tocando. E daí tinha o Serginho que tocava percussão. Nessa época tinha o Barril 2000 aqui em Paulinho. Barril 2000, lembro. Tá lembra? Barril 2000 eu tocava, é o hotel, porque, né? É o hotel lá. Que era dos pais do presidente da Câmara, o Valadão. Isso mesmo, é verdade. Nós tocamos lá, eu toquei muito lá. Eu e o Serginho viemos lá, a gente fazia um som bem bacana ali. Aquilo ali fazia um sucesso danado, aquele lugar ali. Nossa. Só que, rapaz, eu era meio inseguro ainda nessa época de tocar sozinho. E ele morava na saída de Indaiatuba, cara. E eu tocava aqui, eu morava do lado. Eu morava na Avenida Zé Paulino, ali do lado, cara. Né? E eu tinha que pegar o carro e levar ele até lá e voltar, rapaz. Então, o que eu ganhava, eu gastava de gasolina. Gastava lá. Eu tinha uma cara. Uma cara, você tem. Não gastava nada. É, 73 gastava. Transformada a álcool, você imagina. Meu Nossa. Deus. Então, por um. Fazia 2 litros por quilômetro. Caramba. V8, brabo, hein? V8. Não era V6. É, V6. E daí eu tive um Opala branco também. E era sempre carro grande para poder carregar equipamento. Naquela época as caixas eram todas enorme, grandes. Aquela dava um trabalho danado. Cabelo comprido você não teve, né? Tive. Nossa. Rock, né? Não, na época do quartel não podia, né? Aí eu comecei a tocar com o Serginho, e aí comecei a tocar sozinho também. Ah, tá. Aí você comecei, começou já aí, solo aí. Sim, todo começo é meio complicado. Então, tive problemas de violão, não adaptar o violão correto para... Né? E hoje em dia, por exemplo, eu toco um violão de nylon que eu trouxe aqui, tem um de aço e tem uma guitarra. Então, eu levo os três para fazer o som. Então, cada set de som eu uso um instrumento, então, e as coisas vão, né, evoluindo, né, como tudo, né? É verdade. Aí tava na época do, tava falando, tô meio perdido um pouquinho do Barril 2000, que você era longe pra caramba. Sim, aí eu comecei a tocar nos bares de Campinas e entrei na prefeitura. Só que eu trabalhava no almoxerifado. Eu ia tocar, rapaz, e chegava para trabalhar às 7h15 da manhã. Eu tinha que trabalhar no almoxerifado mortinho. E o meu chefe, puxa, ele pegava no meu pé pra caramba, rapaz, por causa disso, entendeu? Eu ficava cansado, eram aquelas máquinas Olivetti, da trilografia, cansado, e tinha que estar tocando, mas nunca deixei de trabalhar. Certo. E numa dessas vezes que eu estava trabalhando ali, o Olavo Nascimento, que é um músico que se aposentou pela prefeitura como instrutor de música, ele passou pelo almoxerifado e me viu lá. E eu tinha tocado... Quando ele fez 40 anos, ele tinha montado um coral e tal, e eu fui lá e cantei uma música do Oswaldo Montenegro, cantei em homenagem a ele, ele gostou muito. E aí ele passou no almoxerifado e me viu lá e falou, pô, você trabalha aqui? Eu falei, trabalho. Pô, você não quer dar aula de violão? Eu falei, puxa, é o que eu mais quero. Pô, vou te chamar. Aí deu um jeito de me transferir para a oficina de música, que antigamente era na Oscar Seixas, ali subindo na Igrejinha Velha, né? Do lado aqui onde é o museu, era ali. Quando eu entrei, eu fiquei uma semana ou duas ali e já foi lá para Aristóteles Costa, no fundo da biblioteca. A biblioteca hoje é um negócio de idoso. É idoso, terceira idade lá. É.
Aí, naquela época, era a biblioteca na frente e a oficina de música no fundo. E eu entrei ali com gás, saí em 89, 90, entrei com tudo ali. Comecei a formar grupos, dar aula para 3, 4 grupos ao mesmo tempo. Tinha várias salas. Eu punho um grupo aqui, outro lá. Aqui era Lá Maior, lá era Dó, aqui era Meu Limão, Meu Limoeiro, ali que era doido, Jack hein? Tequila e pá. Aí comecei a dar aula de contrabaixo, aula de bateria. Tinha uma bateria Taito. Taito, acho que é. Nossa, ruim a bateria, mas a gente fazia o som com isso. E ali eu ficava até a noite dando aula e à noite eu ensaiava com os grupos. Uhum. Ensaiava com um grupo que também era um... Tipo, tinha sobrado do Beco e... Beco já estava meio terminando. Mas aí eu comecei a pegar novos músicos que chegavam ali e formar grupos. E com isso nós fizemos vários grupos. O Rodrigo Pessoa cantava, tinha o Alan na guitarra, o Fábio Barreto na guitarra também, uhum. O Ronaldo na bateria, o Eliseu na bateria. Aí formamos uma banda chamada Canápia, que era tudo meio narizão grande, né? O vocalista metia um narizão, era o Rodrigo. Rodrigo é o filho do Pedrinho, Bom Pedrinho, Rapaz? Bom Rapaz. Oh, legal. Eu comecei... O Rodrigo tem uma história interessante. Naquela época, até hoje tem isso na prefeitura, vamos fazer a descentralização da cultura. Então, pegava o pessoal e manda o pessoal dar aula em bairros, né? E eu vim dar aula aqui no Flora, de violão. Eu tinha uma DT, uma moto, punha o violão nas costas e vim aqui dar aula. E nessas, eu encontrei nessa... Conheceu o Rodrigo estava ali cantando música sertaneja e tal. Eu comecei a conversar com ele, vi que ele tinha... Nossa, ele cantava bem e tal. Falei, pô... Aparece lá no departamento. Aí ele conheceu lá o CEART e aí ele começou a cantar. Nós começamos a cantar juntos. Legal, cara. E tocamos bastante tempo juntos e formamos essa banda. E, paralelamente, começamos a tocar no antigo ponto de encontro do Geraldo Araújo. Do Amadeu. Só que, na época que eu fui tocar, 97, por aí, era o Geraldo, que era o dono. Já o Amadeu já não estava mais. Já não estava mais. Eu toquei por 7 anos lá. 7 anos. O Rodrigo começou, depois o Rodrigo saiu. Aí o Fábio Barreto veio na guitarra, eu no violão e voz, ele na guitarra. Aí, às vezes a gente levava percussão. E dali, rapaz, a gente tinha um gás que hoje eu não consigo. Se eu pego 2 sons, já é meio complicado para mim. Assim, não por... Tem disposição ainda, mas não é o mesmo gás que a gente tinha naquela época. E era diferente, tipo... Tocava das 7 às 10 no ponto de encontro, aí 10h30 já estava tocando uma festa no Parque da Represa, até 2 horas da manhã. Aí no outro dia estava tocando em outro bar, entendeu? Então era uma coisa assim, rapaz. Isso foi em 97, 98. Você lembra de alguma música dessa época? Ah, várias, né? Uma até música hoje. Assim, bem, que tocava em 97. Ah. Você já não era mais só no rock. Não, mas aí nessa já época era foi... eclético, aí já tocava tudo. Já tocava de tudo, já tocava de tudo. Tem alguma, cara, que você lembra legal aí? Ai, rapaz, uma das mais pedidas mesmo, assim, é o Chão de Giz, né, do Zé Ramalho. Nossa, tem Rai. Como fazer uma balinha pra nós? Tem, rapaz. Demorou? Sim, vamos fazer aqui. Aí sim, Zé Ramalho. Zé Ramalho. É, o Zé Ramalho, essa música é uma das mais pedidas até hoje. Até rapaz. Hoje, né? É. Mas não é a mais pedida. É uma das. Lulu Santos. Será que você acertou? Depois ele vai falar qual que é a mais pedida.
assim. Nossa, eu queria, demais, hein? Demais. Queria aproveitar, mano, e falar a respeito. Bom, não vamos chegar aqui ainda. Dessa forma que eu toco hoje, eu uso um recurso chamado Loop Station. Dá para o pessoal ver, mas eu tenho uma pedaleira aqui com vários efeitos de pedal. Então, eu consigo... Quando eu era criança, eu falava assim, puxa, quando eu comecei a tocar, eu falava, pô, queria ter vários braços para tocar vários instrumentos ao mesmo tempo, né? Sem saber que eu ia fazer isso com os pés, né? Caramba, olha que coisa. Porque hoje eu piso aqui e não é playback, é o loop. Eu faço uma sequência e eu toco e daí ela repete para que eu possa fazer outros instrumentos em cima dessa sequência e solar em cima. Eu tenho um pedal aqui que faz até voz. É que eu não liguei ele aqui hoje. Caramba. Ele faz o back vocal. Você faz tudo mim. Isso antes? Você tem que você já Não. Faço na hora. Na hora. Eu tenho um... Eu quero... Se eu puder aqui, posso dar um exemplo aqui? Pode sim. Ó, eu trouxe esse violão aqui porque ele... Eu gosto muito dele. Ele é um violão de nada. Ele machuca menos os dedos. Tem isso e tal. Também. Mas o som do aço é bem mais vibrante, mais vivo, né? E a guitarra, então, é mais ainda elétrica, né? Esse aqui ele é uso para tocar músicas mais suaves e tal, entendeu? Então, por exemplo, ó, eu vou fazer um loop aqui, só para vocês entenderem. E aí eu vou fazer a bateria no próprio violão. Vê assim, ó. Você gravou e jogou ali. Eu gravo ali, aqui e aí faço a bateria no próprio violão. Que ou legal. Já tenho a bateria pré... só o loop da bateria, que é só a duração de um tempo ali, você entendeu? Entendi, da bateria. Entendi. E aí a gente faz assim. Cara, fica demais. Daqui a pouco eu toco mais um. Isso. Poxa vida, hein? Então, aí a gente tava lá no ponto de encontro. É, rapaz, o tempo história, bom. No ponto de encontro eu fiquei muito lá. Trabalhei com o Amadeu, o Amadeu era do banco, até eu me lembro. Mas isso antes de 97. Isso, ele era do Banespa, né? Os dois eram do Banespa, né? Aí montaram o bar,
O meu tio trabalhou no Banespa também, o Donizete, seu xará, Donizete Miller. Donizete Miller. O Detão. Porra, rapaz, conheci muito ele. O Detão estava agora na Câmara, lá tirando foto, né? Fotógrafo. Viajei até com ele, fui para Rio Grande do Sul, uma vez encontrei com ele. Ele morou lá um tempo. Ah, Doni, show de bola. O Doni era tipo o hold nosso, empresário, motorista, ele sempre ajudou, sempre me apoiou, sempre me incentivou, então ele é um cara que bem importante na minha carreira. Ele... tem um outro primo, o Oswaldo, o Dal Pietrobon. Esse eu não me lembro. O Dal me levava para tocar na igreja quando eu tinha 10 anos. Eu tocava na igrejinha ali embaixo, na Zé Paulino ali. Na matriz ali. É, eu ia lá, eu tocava o violão, né? Dava umas atrapalhadas nele lá. É nada, toca demais, cara. Não, então, e aí, mas naquela época não. Tava aprendendo. Naquela época tava aprendendo. E aí, bom, saindo dali do eu comecei a formar bandas lá na oficina de música, no CEARTE, né? Lá no CEARTE, isso. Quando você fala formar bandas, você formava... O grupo. Então eu pegava, por exemplo, deixa eu ver uma banda do meu sobrinho lá. Eles tinham a banda deles lá. Eu pegava os dois meninos, pegava um baixista, o baixista do meu sobrinho Jonas, o guitarrista, o Vinícius, Robson na outra guitarra, e um baterista, pegava o Diogo na bateria. Então eu formava impressão digital, era uma banda. Aí pegava o Murilo Pietrobon na bateria, o Vaguinho no baixo, o Daniel na guitarra, o João na guitarra e vocal, formou Mitologia. Formava outra banda. Cara. Formou em Blackout, formava várias bandas. Banda um celeiro, só de menina. Banda, celeiro ali. Banda só de menina. Teve também. Tinha também. Acho que 10. Tinha, você lembra o nome da banda, da menina? Ai, rapaz, não vou lembrar agora, não. Mas tinha bastante. Legal, tinha várias meninas que tocaram, passaram que legal, por ali. Véio. Tinha a Bárbara, tocava baixo, mas eu não lembro o nome exato da banda. Mas teve várias, cara. E aí, o que acontecia? Nós fazíamos apresentações na Câmara Municipal, tipo encerramento de semestre, encerramento de ano, levava as bandas lá e todo mundo tocava. E levava... Já tinha a Câmara Nova aí. Já, a Câmara Nova. Aí já tinha, tipo, 40 violões e tal, todo mundo tocando junto, e eu na frente regendo, o Rodrigo me ajudava às vezes também, E aí nós tocávamos, a banda nossa encerrava e tal, entendeu? Fazia isso aí. Que legal, e paralelo a isso, tinha os encontros de bandas no Zeca Malavase, que nós fazíamos também. E ali era show, com vários. Nossa, tem muitos músicos. É duro a gente citar nome aqui, porque eu provavelmente vou esquecer, porque eu toquei com muita gente. Uhum. Nossa, toquei com o Janai, com muita gente tudo legal. Tudo daqui, de Palmeiras. A maioria daqui. Mas eu tive bandas com o pessoal de Campinas, que era o Roberto e o menino da bateria, e eles eram do Unicamp, então saímos tocar lá para Araras, Leme, Tambaú, Santa Cruz das Palmeiras. É. E o Donizete às vezes ia dirigindo para gente, cara. Ele ia junto. E fazíamos isso. Mas, rapaz, sempre por amor mesmo a música, porque o que a gente ganhava não dava nem para gasolina, praticamente. Pedágio e tal, sabe? E comecei a tocar um bom tempo em Araras, no tal de Bar Academia, daí íamos eu e o Serginho na percussão. O Serginho tinha um esquema legal, ele tinha uma timba, né, que ele punha debaixo da cadeira, uma vassourinha, um chimbal aqui na frente, e ele tinha uma gaiola, que chamava, eram quatro paus assim, ó, fechado, e aqui do lado ele punha carrilhão, ele punha madeira que ele tocava, e em cima tinha uma peneira, e ele amarrou umas 200 chaves ali, sabe? E ele fazia... Ai, fazia aqueles efeitos. Doideira, e tal. Né? Que da hora. Exclusivo, é, velho. É, exclusivo. É. Não eu vinha tocar no Barril 2000. Aqui em Palmeiras eu toquei em muitos lugares, né? Rapaz? Ah, eu lembro. Aí já em 90 tinha os encontros no João Aranha, fazíamos no ginásio do João Aranha também. E sempre tinha a banda. O Ailton tocava contrabaixo comigo uma época, o Anderson Steca na bateria também, bastante tempo. Quanto músico que tem essa Paulínia, gente? Muito músico, como muita músico gente. Aqui? É, para você ver, agora eu vou divulgar um pouquinho o meu Beco. Opa. Do Som. Ah, eu desenvolvo um podcast dele, que surgiu de uma forma interessante. O negócio da pandemia, todos em casa e tal, eu tenho o meu estúdio em casa, e eu comecei a falar, pô, vou desenvolver um podcast, né? E aí pintou esse nome, o Beco do Som, e...
eu fiz com a intenção de contar um pouco da minha história, da música, dos lugares que eu toquei, dos instrumentos que eu tive, da mudança das mídias, que antigamente era disco de vinil, depois passou fita cassete, depois CD, hoje em dia é tudo streaming e tal. Então, essa mudança, entendeu? Que tudo ficou meio deixado de lado, virou como eu posso dizer, um lixo ali que... Coisa de museu, né? Um lixo tecnológico, né? Né? Que nem eu tenho meu vinil em casa, eu ouço ainda meus discos de vinil. Tem, claro. Hora, velho. Eu acho uma coisa legal, é uma coisa que não tem igual. É. E aí o que acontece? Eu resolvi contar essas histórias e desenvolver esse podcast. Só que mais adiante eu falei, puxa, eu podia... Né? Tem tanto músico aqui em Paulínia, como o Doni está falando aí, vamos desenvolver relembrar. Isso aí, vamos relembrar, vamos conversar com essa galera. E aí comecei a conversar com o pessoal e por Zoom, pela internet e depois alguns presenciais também. E hoje em dia eu faço presencial no estúdio da prefeitura. E já estamos com 80 episódios, 81. E eu desenvolvo Cultura em Ação, que já é mais ligado na cultura. Então, aí eu já converso com o professor de dança, professoras de dança, professor, o secretário de cultura, até vereadores que desenvolvem projetos culturais, e pessoas ligadas na cultura. Pessoas que têm história. O Doni participou, o Donizete, porque ele tem história de fotografia, de vivência. Ele foi para Iacanga, ele foi para os festivais naquela época dos hippies, aquelas coisas. O João Coney, a gente não tem várias histórias. E eu estava contando aqui para o Mael que as coisas... O interessante é que as histórias se entrelaçam. Isso aí que é uma coisa super interessante. Aí você vai ver, esse aqui tocou com esse que fez... Que vendeu a bateria para esse, que depois começou a tocar contrabaixo com aquele, e as coisas você vai que vendo que é tudo uma coisa só. Ligado, né, meu? É bacana, né? Que legal, só, né? É, não é legal isso? Ontem eu conversei com o João Mota, meu querido amigo, que teve a banda, a Microfonia, depois ele teve o The End, ele cantava com as bandas, e a gente relembrou isso. Então, é uma coisa super, super saudável e gostosa muito, de fazer. Muito, né? Muito. E inesgotável, né? Inesgotável. Acaba. E se você me der licença, eu queria voltar um pouquinho naquele lance dos streaming, né? Vontade, que na minha época, pro pessoal novo, na nossa época, nós nos reuníamos, os amigos, e pegávamos, por exemplo, o Queen lançou um disco novo. The Game, vamos ouvir? Vamos. Aí nós colocamos o disco lá e ouvia a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, vira o disco. Tá, pá, pá, pá. Ouvi o disco inteiro. Vamos ouvir de novo? Vamos. Pá. Então era aquilo, cara, entendeu? Não é... Hoje em dia, o imediatismo está tomando conta. Então, eu acho que é legal, mas eu não sei até onde é legal, entendeu? Porque a pessoa ouve 30 segundos da música... E já não ouve mais nada, cara. Aqui mesmo eu toquei um pedaço da música, entendeu? Então, porque a coisa... Se eu tocar a música inteira, o cara fala... Ah, já vamos para outra, vamos para outra, entendeu? Poxa, a coisa está dessa forma, porque os streamers, TikTok, o YouTube, tá tudo fácil, cara. Você começa a ter um vídeo e fala, não quero mais ver isso não, vou ver outra coisa. Né? Caramba, não é só com o jovem, não. Todo mundo, geral. Então é uma coisa que a gente tem que... Chama a minha atenção isso aí, de certa forma... E é uma coisa interessante, né? É uma modernidade líquida, né, cara? E a gente não sabe onde vai parar. Onde vai parar? Eu estava conversando com um rapaz que ele é produtor musical e ele estava falando que nos Estados Unidos, em Los Angeles, tal, já tem produtor lançando disco que o próprio streaming já tem 4 faixas. Você ouve separado. Então você consegue ouvir só a voz, só a bateria. Se você quiser colocar só os instrumentos, a guitarra, baixo e solo, só o teclado, então já vem as 4 faixas, você ouve separado. Quer dizer, onde vai chegar isso, rapaz? É interessante, né? Caramba. Logo vem com um músico no streaming. Né? Porque, bobear, rapaz... Todo dia mudando. Todo dia mudando. As indústrias, né, fonográficas, né, tiveram que mudar tudo, né, cara, por conta da internet, isso é uma loucura, né? E mudou rápido, não é uma coisa que foi não foi demorada, né? Não, Maurício, e você acha que muda esquecendo? Por que eu tô falando assim, por exemplo? Você cantou aí agora o Zé Ramalho. Uhum. Essa mudança,
esses caras, esses clássicos aí, eles vão ser esquecidos por essa nova geração? Ah, eu creio que não. Nesse cara. Modelo novo? Não, não sei, né? A gente não sabe onde vai chegar, né? Mas é, isso aí agrada ainda bastante quando eu toco em bares, né? É que normalmente então, entendi, pessoa então faz... mas assim, o seu perfil, por exemplo, é, mas será que vai ter um outro Maurício, chegando agora, pegando esses meninos aí, uhum, de hoje? Uhum. Será que eles vão cultivar, vão guardar essas músicas, cara? Ser, ou isso vai mudar também? Porque, rapaz, existem os clássicos, como você disse, né? É, por exemplo, Led Zeppelin, é uma coisa que, né, Beatles, Rolling Stones, é uma coisa que é eterno, né, cara? Então, geração. É a minha maneira de ver, né? Sim. Pode ser que eu esteja errado. Mas porque tem outros estilos musicais chegando e pode ser que nós estamos recriminando, por exemplo, o rap ou outras formas de música, né? Os estilos musicais, da mesma forma que era recriminado o rock antigamente. Sim. Então a gente não sabe onde vai chegar isso aí. Mas entendeu? Você acha que sim, assim, uma questão de qualidade? Qualidade. Ele... O rap, o funk, né? O cara fala, não, é muito... É, cara, tem coisas, eu tenho coisa que não me agrada. Mas eu já não sou jovem, né? Entendeu? Entendi. O jovem pode estar agradando. É isso que eu estou querendo dizer. Uhum, naquela época, os hippies incomodavam muita gente. É. Só que a qualidade sonora era diferente. Né? Isso aí é uma coisa que... É, eu sou produtor também, eu faço produção musical. Mas é inquestionável que quando a pessoa tem naquela época que tinha as grandes produtoras, as grandes gravadoras, não era qualquer um que gravava. Então, como é hoje. Isso que eu ia perguntar. Como é feito hoje. Você tinha que passar por um crivo de vários produtores. O cara ia olhar e falar, pô, esse cara é bom. Aí, de repente, você não estava bom naquele dia? Não, esse cara está fora. Você perdeu a sua oportunidade. Né? Não, quero você. Ah, não, você não. E muitas vezes eles liberaram muita gente que ia fazer sucesso. Sim. E não fizeram. Uhum. Então é complicado, cara. É bem complicado essa situação. Mas, é, como eu disse, é inquestionável que naquela época lá a seleção era rígida. E para você entrar no estúdio, você tinha que mandar bem, cara. Não era qualquer um que gravava. Né? Então... É uma época que tinha ouvido, né, cara? Tipo assim, o cara vai te ouvir, ele vai pegar ali... É o produtor. O produtor, né, aqui, né? Hoje, hoje acho que nem tanto. Né? E outra, tinha os músicos de estúdio, os caras só faziam isso, os caras eram preparados para isso, entendeu? Então aí você tinha suas músicas, passava para eles faziam as partituras, passava para os músicos, eles faziam os arranjos. Caramba. E aí você ia cantar. E na hora que você cantar, rapaz, tem vou falar de nomes aqui, por exemplo, o pessoal acho que nem conhece muito, Nelson Ned. Eu tava vendo, eu conversei com a filha do Arnaldo Sacomani, a Thaís. Nossa, eu tenho um episódio com ela. E ela falou que ele entrava, cara, puf, cantava, pá. Não tava no, falava pro táxi, espera aí. Ele entrava lá, cantava a música, um take só. Saía, montava no táxi e embora. Acabou, a música tava pronta. Caramba, mano. Então, quer dizer... Qualidade, né? É um pouco diferente do que acontece hoje, né? Exatamente. Tudo tem a sua função social hoje, né? O funk, o rap, tudo tem. Eu acho que tem função social por conta dos grupos que são formados hoje. Antigamente eram poucos grupos. Sim. Era o rock, era a música popular brasileira, parecia um samba e tal. Hoje não. Hoje é rap, funk, música popular brasileira, samba, pagode... São tantos, pisadinha, e aquele monte de coisa que perdeu um pouco essa seleção. É um sincretismo, né? Sim, mas pode ser que nós já não estamos mais nessa onda deles, né? É isso mesmo. Mas clássicos igual Black Sabbath, Yes, Uriah Heep, esses não vai aparecer nunca mais. É, eu também. Beatles, Rolling Stones. Eu também acho. Vai ser difícil aparecer igual. É. Vai ser difícil. Eu acredito. Colocar mais uma aqui, pode ser? Claro, vamos lá. Ainda não conta para nós qual que é a mais pedida, não, hein? Não. Várias. Eu ainda acho que é a do Lulu Santos. Lulu Santos, você acha? Eu acho, cara. Ah, Lulu Santos. O Lulu Santos é uma música eterna, aquela que ele foi. Ele falou para ele. Thank you.
Quem que é essa música? Dos Beatles, George Harrison. Meu Deus, essa mesmo. Cada podcast que, é uma história, cara, e uma com história. Certeza esse podcast está para a história. Hein? Vai ficar na história. O que é isso, cara? Lembrar os Beatles, nossa, desse, cara, jeito, ah, é de arrepiar. E é lembrar uma época boa também da cidade, né? Hã? A cidade, né? É uma época boa também, né? É, época boa. Poxa, cara, isso, você falou, cara. Ai, quantos lugares, né, que foi falado. E um bar bom tinha que ter uma música boa, né? Tinha que ter música boa. Tinha que ter música boa. Sim. Né? Hoje, assim, lógico, é que nem falou, cada um é o consumo. Então, se você colocar isso, consumiu, o povo vai, mas... Não, mas ó, hoje, se você vê aqui em Paulínia, né, depois de toda essa história que eu contei para vocês da minha trajetória, tem vários bares aqui em Paulínia legais, né? Tem. Puxa vida. Tem bastante. Eu toco em bastante bares aqui. Isso. Tem a Escuderia, o Deck 7 ali. Deck 7, o Thiago. O Hangar, Thiago veio aí também, Thiago. O Hangar. Eu também conversei com ele. Legal. Tem o Beer Box aqui, que agora eu falei para vocês também. Mesmo, tem vários bares aqui em Paulínia que dá para tocar, dá para fazer um som. É, o Beira Rio agora que ele abriu Beira também. Rio. Beira Rio, né? É Vereda, né? Veredas, né? Vereda, então, quer dizer, tem bares aqui, tem para todos os gostos e tal. Só que são outros tempos, né, cara? Então, mas a gente tá nativo aí. Tá nativa, isso aí, na agenda sua aqui em Paulínia tem. Tô tocando, amanhã eu toco na inauguração de uma loja aqui em Paulínia. É, sábado tem dois sons, eu falei, eu toco lá na Ípica, em Campinas, num evento particular, e toco num food truck que tem aqui na Jardim Bandeirantes, aqui perto de Hortolândia. Não falta trabalho. Não falta, rapaz. Tá voltando com tudo. É claro que a pandemia... Ah, deu uma quebrada, parados, né? Ficamos parados. Parou geral. Parou geral. Então, eu tive que... Rapaz, é uma palavra que está na moda, né? Reinventar, né? Reinventar. É. Eu tive que fazer várias coisas, assim. Comecei a tocar saxofone, flauta transversal, comprei o sax, comecei a tocar e fazer vídeos e tal. Bacana, é gostoso, cara. A gente que é música, a gente tem que... Eu desenvolvi os podcasts. É, que legal. Maurício, e tem muito músico assim também que... pessoas que deixaram de tocar e vivem disso, né? Sofreu muito nesse tempo. Você conhece alguém que... Conheço. Que passou necessidade? Conheço. Que... Teve pessoas aí que tive que levar a cesta básica e tal. Tivemos que ajudar. E teve outros que se perderam com lance de droga. Porque foi uma época complicada. Difícil, o pessoal ficar fechado em casa sem... Sem expectativa, né? Nós tivemos um exemplo aqui. Foi o Júlio e Gustavo. Ah. O Gustavo não vive da música, mas o Júlio sim. Então, ele contou para nós que ele passou uma dificuldade danada, sim, com família e tudo, e vivia da música. Eu conversei com pessoas, porque, como eu disse para vocês no podcast, tem várias pessoas que eu conversei. Vários que, rapaz, tem um cara aqui de Campinas que virou Uber, outro foi, montou loja de oficina de mecânica e tal. Quer dizer. O pessoal tem que se virar, cara. Motoboy, ela virou motoboy. Cara, é uma coisa assim, e a música é. Tem um lado financeiro, que vai pesar pra caramba, e tem esse lado que é essa coisa de paixão, né? Sim. O cara tem um amor pela música e, de repente, ele se vê obrigado a deixar de stand-by ali, fazer uma outra coisa que é totalmente o oposto do que ele fazia, né? Assim, totalmente. Verdade. Que o cara cantava, alegrava o ambiente, poxa, tinha o pessoal que tinha ali um respeito, bacana, aquele cantor é bom e tal. De repente para tudo, né, cara? É verdade. Complicado, que loucura, né? Cara. O Henrique Miller mandou um abraço. Rapaz, então vou chegar aí no Henrique. O Henrique é meu filho querido, cara. Eu tenho três filhos, tenho o Marcelo, o Gabriel e o Henrique. E a minha esposa, Sabrina, nossa, Sabrina, que eu amo demais, cara. E dou maior força, né, na minha carreira. Acho que 10, cara. Em tudo, né? A família é tudo, né, pra gente. Poxa, cara. Com certeza. É base, né? Sou grato pra caramba à minha família, rapaz. Eu amo demais. E a gente procura, né, dosar esses eventos que a gente faz e tal. Ah, sim. Por conta disso, porque eu gosto de ficar com eles, né? Que bom. Eu amo demais minha família, rapaz. Tem que isso ter é tempo importante. A família também, né? Com certeza, com certeza. Não pode faltar. Família é tudo, cara. Família e é. E a minha esposa, depois que eu a conheci, nós passamos a viajar juntos e tal. Conheci vários lugares com ela. Gostou. Puxa vida. Foi uma das melhores coisas que aconteceram na minha vida, cara. E a minha vida se tornou diferente, entendeu?
porque eu tive problemas com álcool, então eu parei com tudo e aí a conheci. E desde então, nossa, a gente aproveita muito a nossa vida, uma coisa linda. Te ajudou. Muito, muito. Legal demais, né? Um apoio legal, total, cara. Bacana você reconhecer isso, né? Beijo, Sabrina, beijo, tá Henrique. Também lá, tá abrindo, o Henrique falou assim, pai, falou aqui, ó. Oi, pai, esse podcast legal, beijo, pai. Parabéns, pai, você é o melhor. A gente concorda. Coisa linda. Que show, cara. Vamos demais, cara. Que legal. É importante a gente sempre ter uma pessoa... Opa! Kaique. Uma pessoa do lado da gente, assim, que... Com certeza, que dá apoio. Aquele apoio, né? Aquela coluna que te sustenta, muitas vezes, né? Isso é muito importante. Muito, muito importante. Demais. Diálogo, né? A gente conversar e... Exatamente. É, isso é muito importante. E música não pode faltar. Você tem uma música que lembra da sua esposa, assim, que marcou, assim, essa música que quando você toca, cara, assim, do Brasil, né? Minha amiga senhorita. A música, ela traz isso, né? A música é uma das mais belas artes que faz manifestar diversos afetos de nossa alma mediante o som. Puxa vida. Isso aí tá no Bona, na primeira página do Bona. No Bona? É. O Bona é um livro de música, de ditado musical, né? Caramba, mas é profundo. É. Profundo mesmo. Porque traz a emoção. Exato, a música, a flora, ela tem um poder, né? A música é muito poderosa. Mas ela tem um poder de fazer a gente viajar no tempo. Uhum. Então, quando eu toco, eu lembro daquela época. Isso. Então, eu volto naquela época. Isso. Entendeu? Ela tem esse poder, cara. É. E a música, ela é formada de composta de três elementos, né? Que é o ritmo, a melodia e a harmonia. E aí você tem os acordes, que é a harmonia. Então, um acorde menor, isso aqui, ó, ele traz um sentimento triste, cara, de emoção, isso aqui, ó. É triste, né? Mas é uma coisa... E fúnebre. Né? Mas é assim, mas é... Mais parte, né? É bonito.
Quem sabe faz ao vivo, quem quer faz. Quem sabe faz ao vivo. Então, isso aí é um acorde maior, entendeu? Uhum. Então, você vê a diferença que tem, né, da as tonalidades, né? Totalmente. Então, a música é uma coisa mágica e sempre me fascinou, entendeu? É. E, assim, claro que a gente... É bom a gente receber, a gente ganhar, a gente, uhum, né, sobreviver. Sim. De música, né? Viver de música. Mas o prazer de tocar é muito... Mas dá para perceber. É. A hora que você tá tocando, cara. Que é isso? Dá. O amor que você coloca nessas notas. Verdade, cara. Verdade, verdade. Nossa, é demais. É, a gente sente. A gente acho que é com amor, por, né, isso que vai tão bem desse jeito, porque fazer com amor é diferente. É. Poxa, obrigado. É legal porque se, né, a gente tá aqui com os meninos ali, né? Eles mais novos, uma nova geração. Mas você começa a tocar aí você vê eles. Balançando, porque começa a ouvir música, né? Começa a entender, poxa, cara, agora né? É música, né, meu? É música. Obrigado. Nossa, obrigado, que legal, cara. Obrigado. Nossa. Queria mais uma vez reiterar aqui, agradecer a vocês aqui a oportunidade de estar aqui, né? Dizer que, puxa, para mim é muito legal poder participar desse podcast e desejar muito sucesso para vocês. Assim, e isso aqui, como eu disse também no começo, é um registro, né? É, e isso aqui, cara, vai eternizar, né? Então é uma coisa muito legal essa ideia de podcast. Assim, verdade. Né? Cara, é tão fantástico, cara, porque eu cheguei a ver você tocar, mas assim, muito tempo, né? E só que eu sempre tive do lado de cara, assim, só olhando ali, né? Pô, a gente tá... Hoje, cara, por conta de um podcast, a gente tem, eu tenho esse privilégio e tá aqui hoje do seu lado, e vai ficar registrado. Poxa, prazer todo, né, meu, cara? E mesmo que amanhã ou depois a gente não esteja aqui, mas vai estar registrado, ó. Eu fui amigo do Maurício Miller. Entendeu? Foi prazer, muito legal. Pra nós é uma alegria demais, cara. Um privilégio ter um músico, um compositor, um cara que tem história com a cidade. Canta a música minha. Vamos cantar, bora. Opa, vamos lá. Obrigado. Mas eu vou confessar uma coisa, que eu já tive um grupo. Oh, que bacana. É verdade, cara. Puxa vida. Lá no churrasco, mais ou menos, também. Lá no final do churrasco, né? Ah. Juntava eu, Faninho, Louro e o Tinga. Que bacana. Meus amigos. Aí um pegava o balde, o outro pegava, enchia a latinha de cerveja com feijão. Ai, que legal. E começava. Sabe qual que era a música que a gente mais cantava? Ah. Vou fazer uma feijoada. Oh, que legal! Música. Ele era o final de churrasco, cara. Era brincadeira. Que bacana, tô brincando aqui, mas a música até aí, ela,
É, claro. Ela entra, ela é importante. Faz parte. Sim. Né? No meio do churrasco, no final do churrasco, a musiquinha ali sempre tocando. Sim, sim, sim. Coisa linda demais. É, emociona a gente, emociona, né? A música é uma coisa muito legal. Demais, cara. É brincadeira. Mas ainda vai tocar a mais tocada, a mais pedida. Puxa vida, é mesmo? Oh, antes de tocar, o Fernando Puca te mandou um abraço, viu? Boa, abraço, Fernando. Puxa vida. Saudade de você, menino. Parece aqui, pô. Legal. Verdade, saudade. É verdade. É isso aí. Fernando Puca. É a mais tocada. Vamos a mais pedida. Obrigado isso, pela sua que presença agradeço, aqui. Eu que agradeço. Sei que você tem um compromisso agora, né? Você tem um compromisso com a sua esposa. Uhum, e a gente está segurando você aqui. Mas eu queria te agradecer de coração. Eu que agradeço. Você é uma pessoa humilde. Cara, obrigado. Que Deus continue te iluminando. E obrigado. Que, ó, Paulinha, Maurício faz parte da história exatamente do paulinense. Deixa eu contar mais um pouquinho, uma historinha. Manda bala. Porque depois de tudo isso, da prefeitura, eu tive a oportunidade de ser diretor do Departamento de Música. E foi 2009, 2008... E aí, com isso, a gente passou lá para o polo, né, onde era o cinematográfico, ali perto da Rodoshopping. Sim. E ali montamos um estúdio de gravação. Eu tive a oportunidade de gravar centenas de bandas, de artistas da cidade, de legal, outras cidades, cara. Locutores e vários, várias pessoas ligadas à música e à arte de gravação. E tive a oportunidade também de conhecer o Wagner Portela, é um produtor, e ele foi meu técnico de som lá, e ele me ensinou muita coisa no Pro Tools, a trabalhar com mídias de gravação e tal, softwares, né? E hoje eu tenho um estúdio, ainda tenho um estúdio lá, e se Deus quiser, o ano que vem, com a pandemia já está chegando ao final, graças a Deus, graças, né? A Deus, se Deus quiser, vai voltar ao normal, e nós vamos voltar a gravar. E aí eu queria convidar vocês também para ir lá. Opa. E participar também do meu podcast. Vamos. Do Cultura em Ação. Ah, o convite. Porque tá, vocês também já fazem parte já da tá cultura aceito. Já da cidade. Já está, né? Aceito. E parabenizar. Obrigado. Mais uma aceito. Vez
vocês por esse podcast, legal, pelo trabalho que vocês mesmo vêm desenvolvendo. Obrigado. E mandar um beijo enorme para minha família, que eu amo demais, mais uma vez. Legal. E desejar muito sucesso para vocês. Amém. Eu tenho mais duas coisinhas para falar. Pois não. Eu tenho o meu cunhado, ele costuma falar assim, ele mora lá em Guarulhos. Ele costuma falar assim, quem não conhece o Giba, não conhece a Ponte Grande, que é o lugar que ele mora. Ah. E eu digo aqui, quem não conhece o Maurício Miller, não conhece Paulínia. Pô, que isso. Não conhece, sua, é verdade. Outra sua coisa, cara. O trabalho que você faz pela cultura de Paulínia, eu acho, é, não sei se já estão pensando nisso, mas um título de cidadão paulinense cai, sim, bem, hein? Eu recebi uma menção agora, recentemente, do nosso do vereador, do Fábio Valadão, pelo podcast Cultura em Ação. Que bacana, uma menção, que a gente já recebi. Cara. Eu agradeço, moço, a gentileza poxa sua. Vida. É um privilégio ter você aqui. Você, obrigado, o privilégio ideia é todo meu. É um cara privilégio a gente te poxa, conhecer, cara, assim, pessoalmente, poder bater o papo. Parabéns pelos meninos aí. Os meninos aí. No background aí, fazendo sangue, um trabalho muito bonito, muito competente. Parabéns, viu, meninos? Parabéns para vocês. Que maravilha. Rael, que maravilha. Poxa, muito contente, fantástico. Também, realmente cara, foi um momento especial. Especial. Legal. Obrigado. Parabéns pelo Maurício, trabalho. Alguém falar mais alguma coisa, assim, não, divulgar, eu queria agradecer agenda mais uma vez a vocês aí, a oportunidade. E vamos que vamos. E não deixar nunca a música morrer, né, cara? A música, exatamente, é uma coisa muito importante e poderosa. A música, ela tem o poder, da, tem cura, o poder da cura. Ela tem o poder. Hoje em dia, pessoas com depressão, musicoterapia, ela é poderosa e consegue curar as pessoas. Exatamente. Muitas vezes você acorda mal, não está num dia legal, você ouve uma música, você já se anima. Então, ela é muito poderosa, a música. Então, é esse recado que eu tenho a dar. E agradecer a vocês aqui, legal, mais uma vez. Poxa, foi bom. Tamo junto. Obrigado. Olha isso, tamo junto. Valeu. Quando você se apresentar aí, a gente vai estar junto. Sim. Ou na hora de liberar, okay, lá o estúdio. Liberar o estúdio. Vamos lá, opa, vamos lá. Vamos lá. O podcast nós podemos fazer já, viu? Já não, podemos marcar. Vamos marcar, a gente vai fazer. Né? Legal, então. Liga, ó, você tem o meu contato direitinho aí, só marcar que a gente... Legal. E muito sucesso e prosperidade pro Chega Mais Chega Podcast. Chega Mais Podcast. Valeu. Parabéns, viu, galera? Maurício, cada podcast é uma história. Obrigado, viu? Chega Mais. Isso. Obrigado, meu amigo. Agradeço. Valeu, Maurício. Obrigado, meu. Muito sucesso, cara. Obrigado, sucesso, galera. Cara. Valeu. Quer mais? Quer saideira? Vai ser saideira, verdade. Tem que ser saideira, verdade. É verdade. Fazer um pedacinho pra ver. É isso aí, velho. Pensei, meu Deus, que bom que fosse. Me apresenta essa mulher, meu monte dava até um doce. Seu roupa ela é demais, também por isso creio em Deus. Meu Deus, meu bom me traz. Da bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Venho toda tarde,
Venho a vida inteira. Se foi aquele tempo da ladeira, irmão, é. Se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou do Alaia, não. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou do Alaia, não. Então deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Aê! Chega mais. Show! Que show de bola. Obrigado. Maurício, que show. Obrigado, cara. Ué, cara, tô aí, um show particular. Eu que agradeço. Foi uma linda do mundo. Fechou aí, galera.